Fala aí, galera do canal e também quem me segue aí nas redes sociais, né? TikTok, Instagram. Como vocês viram aí no vídeo passado, Pop 110 com barulho na embreagem. Eu tô com todo o sistema de embreagem desmontado aqui. E o problema, como eu desconfiava, é a campana, né? Eu não sei se eu vou conseguir mexer com uma mão só. Eu vou travar ela aqui. Mas aqui, ó, só com a mão eu consigo, ó. Vocês estão vendo essa folga aí, ó? Ó, a mola. Isso é bem comum nesse tipo de campana. Então já encontramos o problema. Aproveitar dar uma limpada no sistema, né? Filtro centrífugo. Tem um pouco de sujeira aqui. Não tem tanto, mas tem. A telinha também aqui, um pouco de sujeira. A gente vai limpar. Já verifiquei disso que tá tudo ok. E vamos substituir essa peça aqui e a moto vai ficar como se fosse nova de novo. Beleza? Abraço e vamos pro próximo vídeo.